Hello, hello pessoal, Trevor aqui e como prometido, eu vou passar a última fase aqui no modo épico, no raro, no épico e depois no lendário. Eu estou terminando aqui o raro agora. Estou usando essa equipe aqui, né? O Namahage eu estou usando porque ele é rápido e ainda vai ganhando força, né? Depois que ele ativa. Falcolunas de trajada aqui ficou simplesmente fantástica. Além de ficar mais forte, né? Ela tem a skill dela aqui, tá perfeita. Melia, que é para dar o crítico. E ela tem mana rápido ainda, né? Para dar o crítico. A Pixie, ela dá um dano razoável e trava ali o mana de alguém, né, que eu posso usar numa hora mais que eu estiver precisando. E o Baoshan aqui, né, porque ele diminui o mana, ele bate pouco, mas pelo menos ele diminui o mana e dá uma geração de mana aí para os heróis, que já a maioria é rápido, né. Ela aqui é médio, mas o Amarrege é rápido e tal, a Melia também, então, enfim. Essa aqui é a equipe que eu estou usando, os itens, né? Itens de batalha, vou usar esses aqui mesmo. Talvez eu mude só. Deixa eu ver aqui. Vou botar esse aqui que é maior. E o machado ali só para dar uma segurada ali no ataque de alguém. Bora lá. Vamos ver se a gente consegue passar aqui de primeira. E assim, não se preocupe em fazer uma pontuação grande agora não, entendeu? Porque isso aqui depende de muita variável, cara. Aquela galera que fica em primeiro, bicho, os caras não para de usar item, entendeu? Nem vale a pena agora. Se bem que esses combos aqui eles ajudam pra caramba, entendeu? Eles ajudam muito. Deixa eu espalhando isso aqui. Agora eu me livro dos azuis. Isso aí. E o ideal é sempre chegar lá todo mundo cheio. Não importa como, mas chegue lá com todo mundo cheio que dá certo. E assim, claro, estou usando uma equipe aqui que ela é razoavelmente boa, entendeu? Ela é fraca contra a Guinevere, né? A Guinevere. Aquela mulher é muito roubada, velho. Mas aí. Não estou usando o roxo aqui porque. Deixa eu aumentar o life aqui da galera, cara. Porque os roxos não são muito bom, cara, aqui nesse jogo, cara. Pelo menos os de 3 estrelas são terríveis. Eu tô pensando em matar aquela mulher logo ali. Se ela. Essa mulher não, esse cara. Que coisa chata, meu. Pronto, beleza. Cheguei com um diamante amarelo, que era tudo que eu queria. É a Guinevere, cara. Guinevere aqui é o cão. É muito roubada. Tá, eu vou ativar isso aqui. Porque eu vou querer segurar ela, né? Enquanto isso, eu faço isso aqui. Ah, não acredito que ela vá. Tá, beleza. Beleza, perdeu mana. E agora essa mulher vai ficar roubando meu mana, cara. Era tudo que eu não queria. Ok.
Vamos ver aqui se ela morre. Beleza, Guinevere já papucou. Deixa eu. Tô sem amarelo aqui, cara. Tá foda. Meu Deus do céu, tem que me livrar disso aqui. Vamos lá. Ok. Ele tirou aqui, mas eu vou ativar ela de novo. Vamos ver aqui. Vou travar o reator. Esse modo aqui é até bem fácil. Não vou mentir. Tchan, tchan, tchan. Ai, ai. Ok. Deixa eu matar logo essa mulher ali. Ok, agora só falta o Rei Arthur. Vamos ver o que é que acontece aqui. Ele vai morrer já agora com os meus amarelinhos. E foi isso aí. Depois eu vou tentar melhorar essa pontuação. Geralmente eu faço 70 aqui e tal. Enfim. Esse aí foi o último vídeo. Ou, o primeiro vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um curtir aí. E a gente vai se falando. Beleza? Até a próxima e tchau!